garçom da Arena MRV enquanto respondia perguntas na entrevista coletiva, se irritou e brincou com os jornalistas. O que aconteceu? Filipão falava sobre o trabalho à frente do Galo, quando uma voz ecoou dos alto-falantes e interrompeu a resposta do técnico. Atenção, setor dos camarotes, as luzes serão desligadas em 30 minutos e em 15 minutos os estacionamentos serão fechados, dizia o aviso, enquanto Filipão fazia expressão incomodada. Ao final do aviso, o treinador brincou com os jornalistas. Bom, vamos embora em 15 minutos, senão todo mundo vai ficar aí, disse, arrancando risadas dos jornalistas. Após a situação inusitada, a coletiva seguiu normalmente.